como barcos navegavam com vontade de ganhar, de mostrar ao conselho quem deve acreditar, e de madrugada ouvem-se os sinos do esta missão, valorizar o nosso património desde o nosso querido ave e honrar a nossa terra, porque o orgulho não se perca. Canta sempre sem temer o caminho da vitória para fazer a nossa história. Thank you.
Boa tarde, Requenga. Ah, já estamos, muito bem. Muito boa tarde a todos. Hoje é um dia muito importante para a nossa freguesia, por duas razões. Como vocês sabem, antes de mais, hoje é dia de Nossa Senhora das Dores, as festas da nossa freguesia. E nós, como candidatura filha da Reguenga e comprometida com a Reguenga, achamos que não poderia haver dia melhor para apresentar aquilo que é o nosso programa eleitoral e a nossa visão sobre como podemos valorizar esta freguesia e aquilo que são as suas, aquilo que ela tem para dar e que ainda pode ser mais valorizado. Muito obrigado. E temos então já aqui uma deputada do nosso PPD-PSD, o partido que é conhecido como o mais português de Portugal, e para vir aqui falar à nossa candidatura, que é a mais reguenguense da Reguenga, temos então a deputada Catarina Rocha Ferreira, que é advogada e deputada eleita pelo Círculo Eleitoral do Porto, é vice-presidente do grupo parlamentar do PSD e também responsável pela Comissão da Agricultura e Mar, Negócios Estrangeiros e Comunidades Portuguesas. Nesta legislatura ainda foi também vice-presidente da Comissão Eventual de Revisão Constitucional. Portanto, peço o vosso apoio e uma salva de palmas para a Catarina Rocha Ferreira. Boa tarde a todos, é uma enorme honra estar aqui na Reguenga. Eu fui informar-me melhor sobre a freguesia da Reguenga e a primeira coisa que vi foi que era a Veneza de Santo Tirso. Portanto, ainda maior é o prazer em estar cá na Veneza de Santo Tirso. Queria começar por cumprimentar os dirigentes do PSD e do CDS aqui presentes, a Quitéria Roriz, que muito estimo, o Ricardo Rosi, cumprimentar os dirigentes da JST, junto da JP não está aqui ainda ninguém presente, mas a minha muito amiga Ana Maria Lages, que sempre que são campanhas, a JP e a JST são as almas destas campanhas, são quem mobiliza e são pessoas que temos que acarinhar muito porque são os que trazem a energia para a campanha. Queria cumprimentar todos os autarcas aqui presentes e em particular três pessoas que são fundamentais nesta campanha. Em primeiro lugar, cumprimentar o José Pedro Miranda, candidato à Assembleia Municipal de Santo Tirso. Em segundo lugar, cumprimentar o Carlos Alves, candidato à Câmara Municipal de Santo Tirso. E, por fim, cumprimentar uma grande mulher. A razão pela qual eu estou aqui, porque eu tinha que conhecer, tinha que estar com a Mariana Trigo de perto. Eu tinha visto a campanha nas redes sociais. Eu tenho acompanhado, esta é das campanhas mais dinâmicas que eu tenho vindo. Destaca-se logo por uma coisa. A maioria dos cartazes tem só uma pessoa. O cartaz da Reguenga é um cartaz que tem toda a gente, vê-se que é um trabalho em equipa. E só uma grande mulher, só alguém extraordinário, alguém com muito altruísmo, é que partilha os seus cartazes, em vez de ver só a sua cara toda, com todas as pessoas que são equipa e vê que há uma equipa por trás disto. Portanto, espero que todos sintam cumprimentados na pessoa da Mariana Trigo e desejo as maiores felicidades e tem sido mesmo um enorme prazer acompanhar o dinamismo desta candidatura. Além de ser jovem, de ter competência, de ter dinamismo, é uma mulher. E ontem estivemos no encontro das autarcas Mulheres Sociais Democratas e houve uma coisa que disseram que me ficou aqui na cabeça e que eu já tinha visto nos jornais, mas que passou um bocadinho desapercebido, é que a lidar com a pandemia foram os países que eram liderados por mulheres que souberam lidar melhor com a pandemia. Portanto, nós também temos que ter mulheres a liderarem as nossas autarquias, as nossas câmaras e, em particular, vamos ter em breve a Junta de Freguesia da Reguenga. A segunda coisa que eu vos queria trazer aqui do encontro de ontem na batalha foram as palavras do Rui Rio, que ele disse: nós, para ganharmos as próximas eleições, temos que atender o que é que o eleitor vê para votar, o que é que o faz votar num candidato e não noutro candidato. E a primeira coisa que o eleitor repara é na pessoa.
O Carlos Alves é uma pessoa competente, é uma pessoa responsável, é uma pessoa que tem, que nos vai dar garantias de fazer melhor para Santo Tirso? É, votamos nele. A Mariana Trigo é uma pessoa extraordinária, tem dinamismo, tem energia, tem responsabilidade, é qualificada para trazer o melhor para a Reganga? É. Isto é a primeira coisa, é o mais importante, é quem é o candidato que lidera. Se nós confiarmos na pessoa que está à frente do projeto, vamos ter o voto das pessoas. A segunda coisa que é importante é qual é o projeto. Existe uma visão para Santo Tirso? Existe uma visão para a Reganga? E neste caso, nos dois, claro que existe. Existe uma visão muito melhor do que a do PS, por exemplo, que está agora no poder. E a terceira coisa que existe é quem está a ocupar agora o poder? Está a fazer um bom trabalho ou está a fazer um mau trabalho? Eu fui-me informar, fui ver o que é que o PS estava a fazer. E então, a primeira coisa que eu vi foi o slogan do PS para Santo Tirso e para aqui, para a Reganga, é crescer lado a lado. Isto só nos faz recordar aqueles tentáculos do PS que crescem lado a lado, crescem com os amigos, crescem com a compadria, com a família. Isto faz-me lembrar quase os Açores. Eles no Porto não tiveram o descaramento de pôr um cartaz com um slogan destes. Isto é uma vergonha, isto é completamente inadmissível. Temos, por um lado, alguém que quer crescer lado a lado, crescer, estreitar os laços socialistas. Do outro lado, temos quem quer valorizar mais as cidades. E isto faz toda a diferença, porque uma coisa é quem quer valorizar uma autarquia. Está na política com o conceito certo, que é servir as pessoas. Outros estão na política para se servirem. Isto é absolutamente errado. Outra coisa que me destacou foi, eu fui lá ver o que é que o atual presidente de junta propunha para aqui, para a Reganga, não é? Já que ele era recandidato, eu quase caía para o lado. Eu nem queria acreditar que ele não fez nada e ainda pedia desculpa às pessoas. E as pessoas da Reganga vão votar nisto? Eu não acredito. Portanto, eu acho que a Mariana Trigo tem um projeto muito, muito, muito capaz, tem as qualificações, tem o dinamismo, tem uma visão para a Reganga, tem tudo para transformar esta freguesia, para valorizar esta freguesia e para ser a próxima Presidente da Junta de Freguesia da Reganga. Agora, o mais importante nisto tudo e para conseguirmos ganhar a Câmara Municipal de Santo Tirso e a Junta de Freguesia da Reganga é não ficarmos fechados nesta sala. Porque nós podemos estar aqui a aplaudir-nos, ter as melhores ideias, mas se não passarmos a palavra aos nossos vizinhos, aos nossos colegas, a toda a gente, que este é um grande projeto, que temos pessoas qualificadas, que temos os melhores, que o PSD tem grandes candidatos para mudarem a freguesia, a Câmara Municipal, nós não vamos longe. Portanto, eu conto com todos, faço aqui um apelo a todos, que se mobilizem, que continuem com esta energia, com este dinamismo, para conseguirmos ter um grande resultado no dia 26 de setembro. Muito obrigada a todos. Damos a palavra ao professor Carlos Alves, que já dispensa apresentações e é candidato à Câmara Municipal de Santo Tirso. Uma salva de palmas. Muito boa tarde a todos. Mais uma vez tenho o imenso prazer de estar aqui de regresso à Reganga e Mariana, espero vir cá muitas mais vezes no futuro. Excelentíssima Senhora Deputada da Assembleia da República, Catarina Rocha, excelentíssimos senhores presidentes da secção do PSD de Santo Tirso e do CDS, Ricardo Rossi e Quitéria Roriz, a excelentíssima senhora presidente da JST de Santo Tirso, Ana Maria Lage, a excelentíssimo senhor presidente da JP, o Rodrigo, a excelentíssimos senhores presidentes dos núcleos do Val do Lessa, de Santo Tirso e de Roriz, do PSD, a excelentíssima senhora coordenadora do Movimento das Mulheres Sociais Democratas, excelentíssimos candidatos às juntas de freguesia,
meu caro amigo Zé Pedro Miranda, candidato à Assembleia Municipal de Santo Tirso, cara Mariana Trigo, próxima presidente da Junta de Freguesia da Reguengo. Minhas amigas e meus amigos, como eu comecei mais uma vez, é um gosto estar aqui na Reguenga, terra com história, identidade e com um povo que sente o que é ser reguenguense. E por sentir a Reguenga é saber que é possível valorizar mais a freguesia. E é que a Mariana é a candidata à Junta da Freguesia da Reguenga. As suas enormes qualidades de trabalho, de inteligência e dedicação à causa pública são conhecidas por todos. Todos reconhecemos qualidades de determinação e entusiasmo que coloca nas causas em que acredita, nomeadamente naquele que foi o trabalho que desenvolveu durante estes 4 anos como deputada da Assembleia de Freguesia. É com esta vontade e determinação que a Mariana e a sua equipa nos vão apresentar hoje o programa eleitoral que vai valorizar mais a Reguenga. O programa eleitoral é o reflexo da vontade e da opinião dos reguenguenses. Será a escolha de que vamos construir o caminho que a Reguenga fará. Temos de estancar a perda de população, a fuga dos nossos jovens, na sua maioria com formação. Precisamos de fixar empresas, de ajudar e de ajudar as que cá estão, de criar emprego qualificado. Precisamos de trazer de volta os nossos, de lhes facultar habitação a preço justo, de criar incentivos à natalidade desde o primeiro filho, de lhes proporcionar uma melhor educação. Vão ter possibilidade de as conhecer detalhadamente, mas de seguida. Mas uma das medidas que é urgente na Reguenga é a forte aposta no desporto. Há um campo de futebol por concluir. Falta de balneários, de um piso sintético para a prática desportiva. Como é que vamos incentivar os nossos jovens da Reguenga a praticar desporto se não conseguimos dar as condições necessárias? Em relação à mobilidade, é imperativo o melhoramento das estradas da freguesia, nomeadamente a requalificação das estradas principais da freguesia, desde a ponta até a Valinha. É preciso fazer um trabalho bem feito. Não podemos estar a fazer uma intervenção para a instalação da rede de saneamento e deixar a estrada sem condições para a circulação dos nossos reguenguenses e de quem quiser visitar esta freguesia. As juntas de freguesia têm que ter mais meios e mais condições para ter um papel ainda mais relevante no apoio aos seus fregueses. E é por saber que muitos destes projetos devem ser feitos em articulação com a Câmara Municipal, que, quando for eleito Presidente da Câmara Municipal de Santo Tirso, a Reguenga poderá sempre contar com o apoio do Executivo Camarário. Para terminar, uma palavra especial para os dirigentes locais do PSD e do CDS, para os militantes e simpatizantes, e aos jovens da JSD e da JP, que são sempre a alma das nossas campanhas. A tarefa que temos pela frente não é fácil, mas acreditamos que podemos estar muito perto de concretizar a mudança. Para isso, contamos com todos e com o voto de cada um, na Mariana e na sua equipa. Muito obrigado a todos. Obrigado, professor Carlos. Vamos então àquilo que nos trouxe aqui. Nós acreditamos vivamente que todos vocês aqui estão convencidos que de facto este projeto é o melhor para a Reguenga, mas isso não nos chega. Queremos sair lá fora, queremos conquistar e valorizar a nossa freguesia, dar-lhe desenvolvimento e ética, porque dizia Sá Carneiro que a política sem ética é uma vergonha. Por isso... Eu vou chamar a nossa candidata, porque senão qualquer dia vocês estão a aplaudir mais o apresentador do que a candidata. Isso não pode ser.
porque senão temos aqui um problema. Portanto, eu vou chamar a nossa candidata Mariana Trigo e peço três coisas: o vosso apoio, o vosso calor e os gritos de PSD. PSD! Boa tarde a todos. Começo por cumprimentar e agradecer à Catarina Rocha Ferreira, deputada da Assembleia da República, por ter estado cá hoje e pelas palavras que nos deixou aqui. Cumprimento também a Presidente do PS de Santo Tirso, Quitéria Roriz, Presidente do CDS de Santo Tirso, Ricardo Rossi. Cumprimento os Presidentes dos Núcleos da União de Freguesias de Santo Tirso, Valdo Lessa e Roriz, Duarte Nuno Meireles, Ricardo Pereira e Paulo Machado, respectivamente. Cumprimento a coordenadora do Movimento de Mulheres Sociais Democratas, Sofia Paiva, Presidente da JSA de Santo Tirso, Ana Maria Lage, Presidente da JP de Santo Tirso, Rodrigo Basto Rossi, Presidente da JSD Distrital do Porto, Jorge Barbosa, vereadores da Câmara Municipal de Santo Tirso e restantes autarcas presentes. Cumprimento o nosso candidato e futuro Presidente da Câmara de Santo Tirso pela coligação Valorizar Mais, PPD-PSD-CDS-PP, Carlos Alves. E cumprimento também o candidato à Assembleia Municipal de Santo Tirso, José Pedro Miranda. Cumprimento ainda a comunicação social, dando-lhes os parabéns pelo trabalho excelente e transparente que têm feito no nosso concelho. E começo também por cumprimentar todos os presentes aqui nesta sala, apoiantes, simpatizantes, militantes, amigos e família. Hoje decidimos fazer esta apresentação para vos mostrar qual será o nosso projeto para a Reguenga. Obviamente que o nosso projeto será apresentado num panfleto no porta-a-porta que começará amanhã, mas nada melhor que o fazer presencialmente e mostrar-vos pessoalmente qual é o nosso projeto para a Reguenga. Eu vou fazer também a apresentação da lista mais uma vez, que na minha opinião já dispensa apresentações, mas vou fazê-lo novamente. Preparei um PowerPoint. E vou começar por explicar que nós dividimos a nossa lista por áreas de atuação. Temos três áreas de atuação: o ambiente e urbanismo, desporto e juventude, ação social, educação e cultura. Esta divisão tem como principal objetivo a organização, ou seja, com esta divisão nós conseguimos muito mais facilmente cada um trabalhar na sua área, apesar de obviamente sermos uma lista constituída por 17 pessoas e todos nós temos que trabalhar e dar o litro em todos os projetos que temos, mas sem dúvida que a organização é fundamental para que o trabalho corra bem. E, portanto, o motivo dessa divisão é precisamente esta. O próprio Executivo, portanto, eu, a Sandra Neto e o Pedro Sameiro, também estamos divididos nessas áreas de atuação. Cada um está inserido num departamento para que assim possamos, em uníssono, o Executivo, trabalhar com a restante lista, para que não haja nenhum tipo de fuga de informação entre todos e para que todos sempre estejam a par de todas as informações, projetos e ideias para a Reguenga. Começo por apresentar o primeiro departamento, que é Ambiente e Urbanismo, e vou chamar ao palco o primeiro membro, que é a Sandra Neto, para se dirigir aqui acima. Vou chamar os restantes membros: Manuel Garcês, Manuel
Eduarda Torres. Manuel Santos. E por fim, o Jorge Miguel, que hoje não pôde estar aqui presente por motivos profissionais. Começo por explicar as ideias, referir e explicar as ideias que temos para o primeiro departamento e para a Reguenga. E este é talvez o departamento com as ideias mais extensas. E a primeira ideia já foi transmitida na apresentação de 5 de junho, quando apresentei a nossa candidatura, e é a requalificação do Poço Negro. O Poço Negro, todos nós sabemos, quem o conhece, que é uma maravilha da Reguenga, dotada de beleza natural, mas que se encontra muito mal aproveitada. Tem um péssimo acesso. Para conseguirmos chegar até lá ao fundo, a acessibilidade é muito má e, portanto, nós pretendemos criar um acesso favorável para que todas as pessoas, não só as pessoas da Reguenga, porque sabemos que outras pessoas utilizam o Poço Negro, possam usufruir desse espaço. É um espaço que deve ser agradável e limpo, é um espaço que não tem um caixote de lixo e tem lixo, e a simples colocação de um caixote de lixo nesse mesmo espaço pode fazer toda a diferença. Outra das ideias para o Poço Negro é criar um espaço que até possa ser concessionado e explorado, quem sabe, pelos nossos cafés. E as pessoas ali terem acesso a um espaço agradável, a uma esplanada, e que possam usufruir das suas férias, do seu final de tarde e do fim de semana. Anda aqui uma mosca. Esta é a nossa primeira ideia. Outra ideia, que não é ideia, que é um imperativo, é a manutenção dos espaços verdes, a colocação dos caixotes do lixo, a limpeza das ruas e das bermas. Os nossos espaços verdes, toda a gente sabe que estão mal cuidados. Não só o Poço Negro, mas, por exemplo, o campo de futebol da Mouteira, onde tem o skate park, tem lixo, tem entulho. A limpeza da rua e das bermas. As ruas e as bermas são, por assim dizer, a cara da freguesia. E, portanto, eu pergunto, se as nossas ruas e as bermas estão cheias de lixo, como é que os espaços podem estar limpos e asseados? Não podem. E, portanto, nós com o nosso programa e com o nosso projeto pretendemos alterar isso. Outro dos projetos que temos e que foi aqui referido pelo Carlos é a requalificação das estradas principais da freguesia. As estradas principais da freguesia são o principal acesso, quer de Santos, quer de Passos de Ferreira, quer do Porto, para a Reguenga. As nossas estradas estão cheias de buracos e não têm qualquer tipo de acesso para um carro andar em condições na estrada. E, portanto, essas estradas devem ser requalificadas e até alcatroadas para que ofereçam melhores acessos. Sabemos que desde que houve a intervenção do saneamento básico que a estrada ficou pior e, portanto, este é outro dos nossos projetos para a Reguenga. Outro projeto que temos é a requalificação da Estrada das Agras. Nós sabemos que a Estrada das Agras é uma estrada apreciada quer por viaturas, por pessoas que gostam de vir por ali de carro, quer por peões. Com o confinamento, toda a gente via que andava imensa gente a pé e de bicicleta e do perigo que aquilo se torna para as crianças e também para as pessoas, porque os carros circulam na mesma. E então, uma das nossas ideias é poder aliar não só as viaturas a andarem nas agras, mas também os próprios peões a andarem em segurança. E então, eu questiono por que não criar um acesso para peões, para que de forma segura possam continuar a passear nessa estrada que tanto apreciam. Com esta medida, nós podemos perfeitamente melhorar e requalificar o sistema de rega, proporcionando melhores condições de rega e intervencionando a estrada apenas uma vez, com dois projetos ao mesmo tempo. Todos nós sabemos que existem vários projetos e que podemos nos candidatar a vários projetos que existem. É uma questão de os procurar e de os explorar e de nos candidatarmos a eles, pois se não nos candidatarmos, nunca conseguiremos um projeto desses.
outro projeto que temos para a Reguenga e que vocês, este reguenguenses, conhecem perfeitamente porque ele existe em todos os programas eleitorais desde que eu me lembro, é a ligação do campo de futebol da Moutoira à zona industrial da Seroa. Nunca foi feito. Este projeto também consta no nosso programa eleitoral e tencionamos concretizá-lo. Isto é uma obra que tem uma importância fundamental. Não só porque é mais uma ligação a Passos de Ferreira, e nós sabemos todos o transtorno que passámos nestes últimos tempos para ir para Passos de Ferreira pela Serra da Agrela, e assim tínhamos mais um acesso pela Reguenga a Passos de Ferreira, e também porque era uma possibilidade de trazer uma zona industrial para o concelho de Santo Tirso e para a freguesia da Reguenga. Isto vai trazer-nos o quê? Desenvolvimento técnico e postos de trabalho. E todos nós, o concelho de Santo Tirso e a freguesia da Reguenga, devem ter todo o interesse nisso. E, portanto, este é mais um projeto que temos para a Reguenga. Outro projeto é o alargamento da Rua Papa João 23, que tem ligação à Rua de Talhós e aos loteamentos. Esta estrada é também mais um acesso aos loteamentos, permite mais um acesso aos loteamentos, permite uma passagem não só de um carro e mal, mas sim de mais que um, de um acesso a uma ambulância, porque o fundamental é que uma freguesia tenha boas condições de acesso. E ali não existem e nós queremos proporcioná-las aos reguenguenses. Queremos também ainda, porque nós temos espaços verdes e bons espaços, mas como já disse anteriormente, mal aproveitados, queremos criar um parque de lazer no campo de futebol da Moutoira, porque o que lá há e nada é a mesma coisa. E, portanto, aquilo merece ser um local limpo, asseado, que as pessoas possam usufruir dele, com umas mesinhas e também, por exemplo, com um parque infantil. No campo de futebol, também temos esse projeto no nosso programa eleitoral e é mais uma forma de proporcionar aos nossos reguenguenses, aos nossos jovens e às nossas crianças uns espaços agradáveis. Outro projeto que temos aqui em parceria com o nosso candidato à freguesia da Agrela é a ligação da telha à Rua de Fachos, na Agrela. Mais uma ligação também à Agrela. E eles também têm um projeto bastante interessante para aquela zona. E, portanto, queremos também criar mais um acesso direto entre estas duas freguesias. Outra medida é um estaleiro de apoio aos trabalhadores da Junta e a aquisição de um veículo também para que os trabalhadores da Junta possam trabalhar. Todos os dias, os trabalhadores da Junta deviam sair de casa, deslocar-se ao estaleiro, deixar os seus carros próprios, pegar no veículo da Junta, na maquinaria necessária e ir trabalhar. Isto era o que devia acontecer, mas não é o que realmente acontece. Eles todos os dias levantam-se e vão trabalhar nos seus carros. Eles recebem um salário, mas desgastam os seus carros, os seus pneus, o seu gasóleo e ainda têm que carregar tudo aquilo que necessitam para trabalhar dentro dos seus carros. Nós entendemos que isto não é de todo correto e, portanto, temos também no nosso programa eleitoral uma medida para alterar o que acontece nos dias de hoje na nossa freguesia. Outro projeto que temos é a elaboração de um inventário de terrenos. É preciso fazer e é necessário fazer o levantamento e a avaliação desses terrenos. E temos também, eu já falei deste projeto na entrevista que dei ao Jornal Cordovense, a criação da plataforma online com terrenos, habitações e habitações para venda e para arrendar. Os nossos jovens, e eu conheço vários, que querem ficar na Reguenga e não podem porque não têm onde. Não só porque não há casas para alugar, e nós temos bastantes casas abandonadas na Reguenga, e acho que cabia um bocadinho à Câmara Municipal de Santo Tirso criar algum género de programa que pudesse apoiar os senhorios a ter interesse em manter as suas casas não abandonadas, asseadas e prontas a receber alguém. E acabo à Câmara Municipal porque também
É verdade que acaba por fixar pessoas nas suas freguesias e há todo um interesse não só para a freguesia, mas para o concelho. E nós sabemos que no último resultado dos censos perdemos, a Reguenga perdeu população e quase todas as freguesias e o próprio concelho, à exceção da Água Longa, penso eu. E, portanto, isto é uma medida que nós pretendemos implementar aqui na Reguenga. Além disso, nós sabemos que existe um PDM, um Plano Diretor Municipal, que é um instrumento fundamental para a gestão do território. E cabe à Câmara trabalhar nele e criar um plano estratégico de desenvolvimento territorial do município. E fazendo o quê? Desbloqueando o PDM, os terrenos que existem de Reserva Agrícola Nacional e Reserva Ecológica Nacional. Hoje em dia já não se justifica ter terrenos desses em zonas habitacionais e em zonas que também têm terrenos para construção. E, portanto, é necessário que a Câmara faça esse desbloqueio. O município tem de apoiar as pessoas. Este é mais um projeto que temos para a Reguenga, porque nós queremos que os nossos jovens fiquem aqui e não deixem a freguesia da Reguenga nem o concelho de Santo Tirso. Este foi o último projeto do ambiente e urbanismo que tinha para apresentar. Vou pedir aqui aos meus companheiros que deixam para chamar o próximo departamento, que é o desporto e a juventude. Este departamento do desporto e juventude é constituído pelos seguintes membros: Pedro Sameiro, Renata Rocha, que também não está cá por motivos pessoais, Fábio Quintas, Samuel Dias, que também não está cá por motivos pessoais, e Diogo Ribeiro. Este departamento é atuar ao nível dos desportos e atividades que podemos fazer na nossa freguesia. Queremos uma freguesia dinâmica, queremos unir as pessoas e os nossos jovens. Queremos usar as infraestruturas que temos, organizando torneios de futebol, fazendo trilhos de BTT. Sabemos que, por exemplo, a Reguenga há pouco tempo tem um grupo de ciclistas e, portanto, nós temos tudo, temos o associativismo, temos tudo para proporcionar à Reguenga atividades para que todas as pessoas e amantes destes desportos possam participar e ter atividades várias vezes durante o ano inteiro. Somos versáteis e a Reguenga é uma terra cheia de artistas e de amantes das mais variadíssimas atividades e não podemos deixar morrer aquilo que de melhor existe na Reguenga. O nosso campo de futebol precisa de uma bancada, o Carlos também referiu aqui no seu discurso. Nós sabemos que havia uma terceira fase de conclusão do campo de futebol da Mouteira que nunca chegou a ser realizado, que era a colocação de um piso sintético e também a construção de balneários no campo de futebol de 11. Essa fase não chegou a acontecer, mas é necessária, não só porque o facto de se construir balneários no campo de futebol de 11 vai permitir que simultaneamente sejam utilizados os dois campos de futebol, porque existe balneários para todas as equipas, e também o piso sintético que chegou a ser prometido e que nunca foi realizado, só existe em cima, no campo de futebol de cima. Portanto, este é outro projeto que nós temos para a Reguenga. Não só, todos estes estamos aqui a enumerar, o nosso objetivo é criar vários eventos que possam proporcionar este tipo de atividades às pessoas, porque é isto que também nos vai unir e vai unir as pessoas e vai também dinamizar a nossa freguesia. Portanto, este é o projeto para o Departamento de Desporto e Juventude.
agradeço aqui à equipa do Desporto e Juventude e vou chamar o terceiro departamento, a Ação Social, Educação e Cultura. Este departamento é constituído pelas seguintes pessoas, por mim, pela Marina Rio, pela Cláudia Teixeira, que não está cá, por motivos pessoais. Ai, está cá, afinal está cá. Afinal está. Daniel Neves, Maria João Brimbal, Vítor Gomes, e Mário Rui. Este departamento pretende dar continuidade a algumas atividades que já existem, que é, por exemplo, à ceia de Natal, ao passeio anual e também à praia sénior, só pretendemos alargá-la para 2 semanas. E temos outros projetos, um deles é criar um gabinete de apoio social, onde as pessoas possam procurar ajuda na junta de freguesia para as variadíssimas temáticas que precisem. Se tiverem um problema, acho que devem recorrer à junta de freguesia, porque a junta de freguesia deve servir a sua população e, portanto, este gabinete de apoio é fundamental. A junta de freguesia deve ser precisamente isto, ajudar os outros, além de criar acesso, infraestruturas e de fazer obra, deve também olhar para a parte social, que é importantíssima. Outro dos projetos que temos é a criação de um pomar horta comunitária. Temos também outro projeto que eu já tinha apresentado, que é o Espaço Cidadão. Eu sei que a junta de freguesia já realiza alguns destes serviços, mas nós queremos criar esse espaço cidadão para dar apoio às pessoas nas mais variadíssimos serviços, renovações de carta de condução, cartões de cidadão. Já tínhamos apresentado também este projeto no dia 5 de junho. Outro dos projetos, talvez aquele mais ambicioso, é a criação de uma creche e de um centro de dia. E eu penso que este projeto é fundamental para a Reguenga, porque cada vez é mais difícil as pessoas ficarem com os seus filhos em casa e cuidarem dos seus idosos. E é necessário infraestruturas que o possam fazer, para que nós fiquemos descansados e possamos todos os dias tranquilamente levantar-nos e irmos trabalhar. E, portanto, um espaço destes vai transmitir e dar tranquilidade às pessoas. O nosso objetivo é aliar a creche ao centro de dia, porque vamos também fazer com que os nossos idosos se sintam úteis a cuidar dos mais novos e, quem sabe, até dos seus netos, porque vamos acabar por juntar avós e netos no mesmo espaço. E este é um dos motivos que as pessoas se deslocam e é por isso que nós perdemos população, porque não temos infraestruturas necessárias para oferecer na nossa freguesia. E, portanto, as pessoas acabam por procurar casa e espaço para viver noutros locais que tenham aquilo que falta nas suas freguesias. E, portanto, este é realmente um projeto que temos e que pretendemos desenvolver e conseguir trazê-lo para a nossa freguesia. Pretendemos também criar um programa que chamamos Programa Brinca Mais, onde o objetivo é auxiliar todos os pais que não tenham de deixar os seus filhos nas férias, porque as crianças, a escola acaba e as crianças têm que vir para casa e não têm com quem ficar. Este projeto vai fazer com que os pais possam tranquilamente ir trabalhar, porque os seus filhos vão ter atividades com os seus colegas e vão poder ficar num espaço a usufruir das suas férias. Outro dos projetos que temos é a criação do programa Reguenga Ativa. Este projeto pretende ser realizado no mês de julho, todos os fins de semana, e pretende oferecer atividades à Reguenga, festas, concertos e também pegar um bocadinho naquelas que são as atividades que estão inseridas no Departamento de Desporto e Juventude, e oferecer essas atividades à nossa população. Nós necessitamos de nos enriquecer culturalmente, de ter momentos também de diversão, e se nós temos infraestruturas para poder fazer este tipo de atividades
e temos também muita gente que pode ajudar nestas atividades, acho que podemos fazê-las e devemos fazê-las. Este é o programa, as ideias e o projeto que a lista do PSD Reguenga, pela coligação Valorizar Mais, tem para a Reguenga. E, portanto, acho que no dia 26 todos vão votar no melhor projeto para a Reguenga, que é sem dúvida o nosso. Para finalizar, permitem-me que deixe algumas notas. Eu refiro várias vezes no meu discurso os jovens. E refiro os jovens porque acredito que eles têm um papel muito importante na sociedade. Um papel ativo, responsável e dinâmico na nossa freguesia, mas precisam também que a freguesia lhes ofereça contrapartidas, infraestruturas para que eles queiram ficar cá. Eu sei que os nossos jovens gostam e amam a Reguenga e querem formar cá a sua família, querem fixar-se cá e não têm onde, porque procuram casa e demoram meses até encontrá-la ou nem a encontram. Acabam por desistir e procurar outros locais. Nós precisamos deles para inovar, renovar e crescer. E temos outra coisa muito boa, que é os mais velhos, e podemos aliar a experiência à juventude e fazer um grande projeto para a nossa freguesia. Deixo também uma nota de carinho àqueles que dinamizam a nossa freguesia, seja através do associativismo ou até de forma individual. Temos a Associação Desportiva e Cultural da Reguenga, temos os bombos, as bombas, a tunatina, o rancho, ciclistas, colombófilos, agricultores, grupo de samba, entre outros. Temos restaurantes, temos comércio local, cafés, temos turismo rural. Obrigada, porque são vocês que dinamizam a nossa terra e a desenvolvem económica e culturalmente. Obrigada por terem a coragem de não deixar estas associações e estas atividades morrerem e contem com o apoio do PSD Reguenga e também do PSD de Santo Tirso. Deixo ainda uma nota, de forma emocionada e repleta de saudade, à festa de Nossa Senhora das Dores. Nós escolhemos este dia para fazer a nossa apresentação, porque este dia é um dia importante para os reguenguenses. É o dia da nossa festa, hoje seria o dia da festa da Nossa Senhora das Dores, o fim de semana da festa da Nossa Senhora das Dores. Quero agradecer a todos aqueles que já participaram nela de alguma forma e quero também agradecer àqueles que nos proporcionaram atividades, algumas ou o que foi possível durante este fim de semana, que moveram todas as forças para deitar ontem fogo de artifício. Quero também agradecer ao facto de se ter realizado na mesma a Missa Campal e aproveito também para agradecer a iniciativa dos nossos jovens em organizar um grupo de bombos em cima da hora, portanto ontem à noite. Ontem à noite, em cima da hora, um grupo de jovens criou um grupo de bombos e hoje decidiram ir tocar pelas ruas da nossa freguesia, desde a ponta até à sede, e terminaram na capela da Nossa Senhora das Dores. Foi realmente algo muito em cima da hora, mas sem dúvida mágico. Agradeço-vos, em particular, ao David Pereira, João Ferreira, Nuno Dias, Daniel Dias, Fábio Quintas e Pedro Sameiro. Parabéns pela iniciativa. Consideramos mais que ninguém. Não nos consideramos os melhores do mundo, nem os mais sábios, mas acreditamos que temos o melhor projeto para a Reguenga. Queremos marcar pela diferença com um projeto diferente e audacioso para concretizar na nossa freguesia. Acreditamos que temos o nosso melhor para dar
E isso só é possível se todos confiarem em nós e no dia 26 votarem na coligação Valorizar Mais PPD-PSD-CDS-PP. Temos ideias bem estruturadas, por nós trabalhadas, para se concretizarem a curto, médio e longo prazo. A política deve ser o ato nobre de prezar pelos interesses da população. Por isso, no dia 26 de setembro, desloquem-se às urnas e votem no melhor projeto para a Reguenga. Votem no PSD da Reguenga. Viva a Reguenga, viva o PSD, juntos vamos renascer a Reguenga. Obrigada a todos pela vossa presença.